Vem aqui comigo que vou te contar essa historinha. Era uma vez um gato que costumava se esconder na cozinha do galo. O gato, não satisfeito, roubou a carne da geladeira do galo e cortou e fez um churrasco, convidando os dois amigos sem vergonha, o cachorro e o coelho. O cachorro elogiava ao ver que a carne estava ficando no ponto, enquanto o coelho reclamava, e o galo, ao chegar, sentiu que algo de errado estava acontecendo. Quando percebeu que os três trapaceiros estavam em sua cozinha, o galo fez os três dispararem para fora.